Gabigol, no levantamento. Olha o Arrascaeta junto com o Marcos Felipe. Ele toca na frente. Na sequência acontece o choque. Aí eu quero a opinião do Gutenberg. Houve o pênalti ou não no lance, Gutenberg? Houve o pênalti. Repara que o atleta do Flamengo, que vai em direção ao gol, ele desloca a bola para fazer o drible de corpo, para fazer a jogada. No momento em que o goleiro do Fluminense, ele chega já vendido no lance e tromba com um atacante, e foi pênalti. Marcos Felipe parece que já está recuperado. É a chance do Flamengo pular à frente no Maracanã. Vai o Gabigol. Chegando já a 44 minutos desse primeiro tempo, vai o Gabigol para a cobrança. Pode sair o primeiro gol do jogo. Olha o Gabigol, ele bate para esquerdo. Gol! Título. O Flamengo com